しよう。終わり？終わり。じゃあダメだ。清水銀行で清水エスパルス VS サガン鳥栖はご覧のように1対0で清水エスパルスの勝利です。Peguei na diagonal. Mas em primeiro lugar eu queria agradecer todo mundo que lutou esse ano com a gente. Foi um ano muito difícil. Eu creio que não era pra gente estar sofrendo até o final. Mas agradecer o apoio do nosso torcedor. E vamos lutar. A gente tem que melhorar. Para o próximo ano a gente fazer uma temporada melhor do que essa. E em busca de novos resultados.まず何よりもサポーターの皆さんに感謝したいと思います。なかなか苦しいシーズンでしたし、まあ、でもみんな最後の最後まで後押ししてくれました。本当にありがとうございます。そしてチームとしてもっともっと成長したいと思います。来シーズンに向けてもっともっと一気化できるように頑張っていきたいと思います。そして美しいゴールまず振り返ってください。Lance do gol, uma bola que eu fiz um movimento no fundo. Consegui cortar para dentro.